Senhores, esses dias eu fiz um vídeo aqui sobre Black State, que é aquele jogo com gráficos absurdos, mas que também gerou aí alguma polêmica na internet, porque o jogo realmente parecia bastante uma tech demo, né? Um jogo assim como um Hellblade 2, sabe? Aquele tipo de jogo que tem gráficos incríveis, mas que a gameplay é bem básica, assim. Pois bem, acabaram de soltar aí alguns previews do jogo, ou seja, algumas pessoas já puderam jogar, testar aí o jogo, né? Para poder descobrir se realmente é um jogo válido, se vale a pena jogar ou se é uma tech demo, esse tipo de coisa. Vamos lá dar uma olhada nisso. Ok, Blitz Guerreiros, como sempre, satisfação enorme ter todos vocês por aqui. Eu sou o William Hoff. Como eu disse, hoje eu quero trazer para vocês aqui essa preview da IGN, né? Os caras tiveram acesso aí ao jogo. No caso, o jornalista deles lá, o Simon Card, ele jogou o jogo, trouxe várias novidades, as impressões dele a respeito desse jogo. E assim, logo no início, o cara já deixa muito claro que esse jogo sim é um jogo bem sólido. Um trocadilho aí com Solid Snake. O jogo é sim bem sólido. Ele não é uma espécie de tech demo, como foi o caso do Hellblade 2, ou nenhuma fraude, como foi o caso aí do The Day Before. Eu sei que muita gente estava preocupada com isso, inclusive eu estava também, não vou mentir, não. Realmente estava preocupado com isso quando eu vi esse jogo, mas isso, digamos que dá um pouco mais de segurança, sabe? Então, melhor, né? Na verdade, o cara, ele definiu o jogo como uma ficção científica explosiva, sangrenta e cinematográfica. Olha aí, bela definição, né? Aparentemente o cara ele realmente ficou impressionado, né? Dá para ver a forma como ele definiu o negócio, dá para ver que ele realmente ficou impressionado com o negócio. E o jogo realmente parece bem promissor, os gráficos eles são assim absurdos e realmente a única interrogação que tinha nesse projeto, não só de minha parte, muita gente falava e ainda fala sobre isso, né? É em relação à gameplay mesmo, que parecia bem básica, né? Só que agora, segundo o próprio Simon aí, o jogo tem sim uma gameplay bem sólida e não é só isso, né? O jogo tem também uma performance muito boa, ele deixou muito claro isso também, que o jogo estava rodando numa taxa de quadros muito aceitável, uma performance muito boa, inclusive, segundo ele, ficando ali a maior parte do tempo aos 144 FPS, muito boa realmente, inclusive durante os combates. Ficando ali estável também na casa dos 60 FPS. Eu achei demais, viu? Lógico que isso foi durante a gameplay dele. E tem uma outra coisa, né? Só lembrando que o jogo estava sendo rodado numa RTX 4080. Isso faz toda a diferença, evidentemente. Mas de qualquer forma, estava estável, né? É importante lembrar que vários outros jogos que saíram esse ano rodando em placas gráficas tão fortes quanto decepcionaram. Então, acho que isso é um ponto positivo. Esqueci de mencionar, mas a demo que ele jogou foi essa que está rolando aqui ao fundo, que vocês estão vendo aí, que foi postada pela Nvidia recentemente para poder promover o ray tracing deles. E, inclusive, promoveu muito bem, porque, nossa, o ray tracing aqui tá realmente absurdo. E ainda mais com essa performance, acho que é assim. Uma excelente propaganda. É uma demo de 20 minutos, beleza? Não sei se vai ficar disponibilizada aí pra gente em algum momento. Imagino que sim, espero que sim também. Quero jogar, quero testar também. Embora minha placa acho que não vá suportar isso aí, mas de repente eles soltam pro PS5 também e aí eu vou poder jogar, né? Sinceramente, eu fico bem feliz em saber essas coisas aí. É muito bom saber que tem gente jogando já e isso já meio que corta aquele negócio da fraude, né? Como aconteceu com The Day Before, que eles não deixavam ninguém jogar o negócio e tal. Isso era bem caído. Agora não, já tem gente jogando, já tem gente opinando a respeito. No vídeo que eu fiz esses dias aí, eu ainda estava muito em cima do muro, meio sem saber o que é que estava acontecendo, como reagir direito àquele jogo, porque a gente realmente não tinha muitos detalhes sobre ele. E agora, tendo aí a opinião de alguém que já jogou e de alguém que é do mercado, que está acostumado a analisar jogos, acho que a gente já fica um pouco mais tranquilo, né? Acho que agora dá para a gente liberar aí o trem do hype para todo mundo que quiser embarcar, beleza? Quem quiser embarcar nesse trem aí, vai que parece que agora dá para ir, beleza? Comenta aí embaixo o que é que vocês estão achando do jogo agora com essas novas informações. Eu achei super interessante, agora eu tô mais interessado no jogo, inclusive.
Forte abraço a todos, foco na missão e até a próxima.